Friendly Tower, good evening. It's Arrow 682, 10 miles on final 18. Just 682, clear to land runway 18. Wind 200 degrees, 12 knots, QNH 1017. Clear to land 18, it's Arrow 682. Expect to vacate via taxiway Lima. Expect to vacate all Lima, Itaro 682.
decolado, NA e decolado. Então, 1-8, vento 2-0-0 graus, 1-2-9, NH 1-0 no 7. Autorizado a decolagem, pista 1-8-1-0-1, 1-2-9, 3-6-9. Ponto em risco na UIC, reporte para ingressar na Golf. Ponto em risco na UIC, reportar na ingressar na Golf, 01, todos. Ponto em risco na UIC, que é autorizado em condições de decolar na Golf com o pro de cruzamento da pista. Afirma, senhora. Já no Golf cruzamento de pista, o 02. DC-02 está autorizado decolar taxi Golf com cruzamento da pista direto para o setor Eco. Vento 190 graus, 179, NH 0 no 7. Autorizado decolar de cruzamento de pista, setor Eco, DC-02. Azul 2691, decolado azul 29, mantendo a escuta. Mantendo a escuta 2691. DP-02, decolada 3-0, confirmando que só vai até 500 pés. Até aqui também, tá senhora, vai manter 800 pés. Eu só não copiei a altitude. Manterá 800 pés. 800 pés, ciente, mantenha minha escuta, reporte no local de sobrevoo. Manterá sua escuta, reportará no local de sobrevoo 02. Azul 2691, decolado 29, agora controle 296, bom voo. 296, obrigado do Brasil, 2692.
3377, autorizado decolagem. Então, 8-200 graus, 179. Ciente, autorizado a linha de decolagem, 3377, iniciando. Esse é o DC-02 já no local do Corvão. Onde assim se mantenha e mantenha a minha escuta. Se for passar, chame novamente a todos. Você mantém a sua escuta, o Sargento. Decolada 34, agora com 296, bom voo. 296, boa.
noite, voo 559 para ingresso via Lima. 9, boa noite, autorizado ingressar na pista via Lima, backtrack cabiteiro 18, após terminar e pronto. Gente, autorizado ingresso na pista via Lima, backtrack na 18, vai reportar pronto, boa noite, 59. Está pronto a linha do cabeceiro, não isso? Bom, 59 é autorizado alinhar e decolar. São 8,200 graus 2. Autorizado alinhar e decolar, então. Bom voo. 296, boa.
noite azul 2882, estabilizado 8 milhas. Azul 2882, autorizado curso. Então 8-102-00 graus, 169-027. E descente de pouso no 8, azul 2882, está pronto, está molhada? Ok, tá. Grato. Informações de gráfico, o alto certo de zero, setor F do campo, mantendo aproximadamente 1.000 pés. Defesa 02, informações de gráfico, com APR, 7.000 na final de 3 milhas, da 1.8, mantendo a passagem do eixo de aproximação. Avisou ao contrato, defesa 02. Posição 2-3. Mamãe, meu filho.
2300 graus, segundo nós, autorizado a decolar de 5-8. Decolar de 5-8, eu sou 4-4-3. Toca na cabeceira agora, está autorizado cruzar a pista. Golf Bravo prossegue na Mike enquanto espera dar 1-8, após o tráfego. Azul 2990, Lima, tem pista 1-8. A Lima tem pista 1-8 do Azul 2990. Sola 56, ataque via Lima, Mike, através da 1-5, inicialmente chame o solo em 1-2-1-8-5. Lima, Mike, solo 1-2-1-8-5. Decolagem pista 1-8, vento 2-0-0 graus, 1-3-9. Decolagem autorizada da 1-8, azul 2-9-9-0.
990, decolada 52, correção 58. Agora o controle de retícula 296, bom voo. 296, obrigado, tchau, boa noite, eu sou 2990. Foco 20, autorizado em AIS decolagem. Então, no 8, vento 190 graus, no 8, 9. November Fox India, decolada 01, agora o controle de 5296, bom voo. Vai chamar 1290, November Fox India. Torre, receita uma boa para Marmeu, mais terminou. Mais Serra do Lugo, prosseguindo na aproximação, Senegal 0 do 7. Tá, Serra do Lugo, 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 4490, autorizado em colagem, então 8, vento 200 graus, ano 69. Autorizado em colagem, então 4490. Papa Romeo Mike Sierra Zulu, autorizado pouso, pista 18, vento 200 graus, 169, Senegal 07. Tem um pouso autorizado na 18, Mike Sierra Zulu, para informação da aeromecânica. Azul 4490, decolado 03, mantém escuta. Também, mandou 4490. 6682, contact ground 121.85.
Tower Radar 682. Six, contact ground
Fox Mike, Solo 08. Queda Bravo, cruza Mike para o Pachona. Queda Bravo, cruza Mike para o Pachona. Quem será coordenado? O 90 no 5, autorizado a decolagem, bicho no 8, vento no 8, 0 graus no 4 night. Autorizado a decolagem no 8, voo 90 no 5. De 4344, autorizado ponto. Estão no 8, vento 200 graus, 139. Gol 90 no 5, decolada 10. Agora controle Recife, 296, bom voo. 296, boa noite, voo 90 no 5. Recife, DC02. Na escuta, defesa. O 02 solicita autorização para aproximar do eixo de aproximação da 18. Manterá afastado 0,3 milhas da cabeceira. Defesa, só confirmando, vai ser 3 milhas ou 0,3 milhas? 0,3 milhas, senhora. Gente, 3 milhas então para o setor eco está autorizado. Senhora, é próximo à cabeceira, o eixo de aproximação. Achei. Defesa, então, vai ter que aguardar mais um pouso, ok? Sente, o 02 aguardará o pouso. Afirmo. Tem um ATR na final agora e ingressando na longa.